Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Red Dead Redemption 2. Galera, seguinte, o pessoal tá pedindo aí pra mim gravar mais vídeo do modo história. Vídeo pra trazer, pegar os melhores cavalos, pra conseguir as melhores armas, conseguir mais dinheiro, tá? E eu vou trazer aqui pra vocês um esqueminha pra vocês tá conseguindo uma grana no modo história. Depois vou gravar o do cavalo e o das armas também, tá? O pessoal tá pedindo pra mim trazer alguma coisa a mais pro modo história. Eu tô trazendo sempre mais pro online. Eu vou trazer pro online e pro modo história, mas vou trazer alguma coisa a mais pro modo história, que teve vários inscritos que me pediu nos últimos vídeos aí, e eu prometi de trazer. Então eu vou gravar uns dois ou três vídeos aí para o modo história, beleza galera? Então galera, é o seguinte, nesse aqui a gente vai fazer pegar barras de ouro infinita, tá? É o melhor bug que tem funcionando hoje aí pro modo história, tá? Pra fazer esse bug, vocês vão ter que vir nessa localização aqui. Pra fazer esse bug, vocês vão ter que ter passado o capítulo 4, tá? Naquela uma que vocês incendeia a mansão ali, beleza? Ó, vou mostrar aqui, vou carregar o jogo. Sempre é bom vocês salvar um jogo antes de começar a fazer qualquer bug do modo história, tá? Eu sempre salvo um, porque se der errado, eu volto do começo para poder fazer o glitch, tá? Vai ser aqui, ó, nas mansão aqui perto de Rhodes. Lembrando que esse aqui é o final, você tem que ter completado o final do capítulo 4, né? É aquela parte que vocês queimam a mansão, tá? Vai ser nessa localização bem aqui, tá? Bem aqui em Rhodes, beleza? Então vocês vão vir aqui. Aqui vocês vão ter que ter muito cuidado, galera, que se vocês entrar com o cavalo ali e tiver guarda, eles vão alarmar e vocês não vão conseguir concluir o bug. Então eu já fiz o bug algumas vezes, então tô regravando, eu já sei fazer. Mas se você vem correndo por aqui, tiver um guarda, ele alarma e você tem que matar ele. De repente você vai ter que carregar de novo o jogo para poder fazer, beleza? Ó, você vai entrar aqui, ó. Vocês vão observar que às vezes aqui vai aparecer, era pra Catarina tá aqui, o cadáver dela tá aqui, né? Que ela foi queimado junto com a casa. Mas enfim, tá? Isso aqui não influencia no bug, tá? Você vai passar direto bem por aqui, ó. O cadáver dela era pra estar por aqui. Aí vocês vão virar aqui e aqui vocês vão achar essa caixa, tá? Aqui, galera, é o seguinte. Você vai inspecionar a caixa, ele vai abrir a caixa. Assim que ele abrir a caixa, o que que a gente vai fazer, tá? Nesse momento, eu vou pegar e vou pegar, tá, a barra de ouro. Assim que ele pegar, antes dele de aparecer pra mim, que a barra de ouro, tipo assim, eu pego a barra de ouro, assim que ele abaixou, que você percebeu que ele pegou a barra de ouro, você já vai salvar. Você não pode deixar contar que você já ganhou a barra de ouro, senão isso, na hora que você voltar pra fazer o bug, não funciona. Isso aqui é o começo, você só tá preparando, beleza? Então, vamos lá. Então agora a gente carrega pra pegar, pegou, aperta start, vem aqui, e aí eu vou salvar o jogo no história, tá? Não precisa ser rápido pra fazer isso, ó, salva primeiro, você vai apertar pra salvar, você vai salvar aqui, ó, em cima do primeiro aqui. Lembrando, galera, que eu deixei um jogo salvo em outro local pra não acontecer, eu errar e eu poder tá voltando e fazer o bug de novo, beleza? Aqui, ó, então agora eu vou pegar e vou carregar o jogo, tá? Salvei, agora eu venho aqui e carrego o mesmo jogo. Tá, carregou o jogo. Agora é só ir lá e pegar a barra de ouro e continuar fazendo o bug. Porém, agora a gente vai ter que fazer uma pequena mudança ali. E agora chegamos aqui, galera, ó. Agora você pode observar que o cadáver dela já tá aqui, tá? Tem um anel, alguma coisa ali, um colar pra pegar ali, mas não, a gente não pega, tá? Faz o bug, depois que você fizer o bug, você pega. Ó, chegou aqui, ó, você vai ver que a caixa tá aberta e a barra tá ali. Você vai pegar, nessa primeira vez vai aparecer assim, então você vai pegar a barra, beleza? Assim que você pegou a barra, você vai abrir e fechar a caixa, ou fechar e abrir a caixa e fechar de novo. De qualquer forma, você tem que deixar a caixa fechada, tá? Então aqui, ó, agora a gente pega, pegou, aí você vai fechar a caixa, tá? Agora eu vou abrir e fechar a caixa porque você precisa fazer duas vezes. Abre a caixa de novo e fecha, tá? Beleza. Deixou a caixa fechada, você vai sair um pouquinho aqui, afastar um pouquinho. Daí aqui você vai salvar o jogo de novo. Tá, vai pro história, daí no história salvar o jogo. Salvar o jogo, carrega o jogo e volta, e você vai ficar fazendo isso até conseguir o tanto de barra que você quer. É muito fácil para fazer isso aqui, galera. Não tem erro.
salva, carrega o mesmo jogo e você pode voltar lá que vai ter mais uma barra para você pegar. E aí galera, ó, chegamos aqui, tá? O corpo continua aqui, mas vocês vão ver agora que o interessante, ó, a barra tá pra fora da caixa, tá? Você vai ter que dar uma mexidinha aqui até aparecer pra você pegar, tá? Às vezes você chega aqui e não consegue pegar ela direto, aparece pra você abrir, mas você só fecha a caixa aqui, tenta, é só ir mexendo aqui até que aparece a opção pegar, tá? É assim galera, depois disso você fecha, abre a caixa e salva de novo, e você vai ficar fazendo isso até pegar o tanto de barra que você quiser. É que essa parte aqui é meio chatinha às vezes, quer ver? Agora deu, pegou. Agora eu fecho, abro a caixa e salvo o jogo de novo. Ó, vou mostrar pra vocês aqui que eu já tenho quantas barras que eu já tenho. Já tenho 11, tá? Eu posso ir pegando até encher meu inventário de barra, beleza? Agora aqui aquele mesmo esqueminha, galera. Você sempre abre e fecha a caixa, tá? Abre, fecha e aí depois você salva o jogo. Depois que você pegou a barra de ouro, você abre, fecha a caixa e salva o jogo, tá? Sai um pouquinho pra frente aqui, salva o jogo. Mesma coisa, salva o jogo no primeiro e depois carrega o jogo e volta aqui e vai ficando pegando barra de ouro infinito, tá? Cada barra de ouro dessa vale 500 mil. Ah galera, uma coisa que eu esqueci, para fazer isso aqui você tem que deixar desabilitado o salvamento automático, tá? Sempre desabilitado o salvamento automático. Depois que você acabou o bug você pode ligar, mas na hora do bug você vai ter que ir lá em opções e desabilitar o salvamento automático. Beleza galera, mesma coisa aqui, só fazer agora e voltar a pegar o tanto de barra que vocês quiserem aí. Bom, e para vender aqui galera, vocês sabem, é só em uma loja clandestina aí, em Rhodes tem uma, e tá aqui galera, ó, cada barra vale 500 mil. Eu não vou vender todas, vou ficar com umas aqui, mas você pode vender todas e voltar lá e fazer o bug novamente, tá? E cada barra é 500 mil, então rapidamente aí você vai conseguir fazer 100 mil, 1 milhão no jogo, tá? Beleza? Então era isso galera, espero que vocês gostem do vídeo, não esqueça de deixar aquele like, compartilhe o vídeo para estar ajudando na divulgação, se não for inscrito no canal, se inscreva, beleza? Fiquem com Deus, um grande abraço e até mais.